História e religiosidade, através dos tempos, sempre andaram de mãos dadas com mistérios. E é justamente a respeito disso que nós iremos conversar hoje em mais um quadro de Vídeo Mistério. Já citado no livro Código da Vinci de Dan Brown, no primeiro século, os gnósticos, que adoravam uma interpretação do cristianismo posteriormente banida, pareciam acreditar que Jesus Cristo foi mesmo casado. O apócrifo gnóstico Evangelho de Filipe descreve Maria Madalena como esposa, o mesmo amante de Jesus. Isso teria acontecido na Idade Média, onde os cátaros, que rejeitavam a divindade de Cristo e achavam que Deus, do Velho Testamento, era Satã, também tinham esta mesma opinião. Dan Brown, por exemplo, se inspirou no trabalho do jornalista Donovan Joyce, O Pergaminho de Jesus, de 1972, para criar o seu thriller, que já conhecemos e se tornou um best-seller. Joyce afirmava ter lido um pergaminho secreto do ano 73, escrito por Jesus Cristo em pessoa. Não só ele havia sobrevivido, como se casara com Maria Madalena. Tiveram inclusive um filho e testemunharam a Guerra Judaico-Romana de 66 a 74. O mesmo manuscrito, porém, teria sido perdido e contrabandeado para a União Soviética por um tal de Dr. Grosset, um arqueólogo israelense que gostava de uma boa graninha em seu bolso. O tal livro de Joyce não foi muito levado a sério na época, exceto para essa pesquisa de Dan Brown, mas ao menos um acadêmico defende a ideia do Jesus casado, James Thelmor, da Universidade do Texas, autor de A Dinastia de Jesus Cristo. Ele afirma que não teria sido vergonha alguma uma figura religiosa do tempo de Jesus ter sido casado. Isso era praticamente obrigatório para os rabinos, que cumpriam a ordem de crescei e multiplicai-vos, que encontra-se no livro de Gênesis, por exemplo. Mas a interpretação oficial vem de um fato simples. Nenhum evangelho, nem mesmo o apócrifo Evangelho de Maria, menciona o casamento de Cristo. E o importante discípulo Pedro, que chegou a ser chamado de primeiro papa, foi retratado, por exemplo, como casado, onde encontra-se, inclusive, essa prescrição no livro de Lucas. Thelmor, acusado de fazer polêmica pela polêmica, nunca se arrependeu de ter dito isso. Ele afirma que desde o lançamento do livro, ficou ainda mais convicto de que Jesus foi mesmo casado. Ele ainda explica, abre aspas, às vezes o silêncio fala, fecha aspas, disse ele. E continuou com suas afirmações, dizendo, abre aspas, estou convencido de que, nesse caso, o silêncio não quer dizer que Jesus era solteiro. Os autores dos evangelhos, escritos por muitas décadas após a vida dele, ou não sabiam da esposa e filho, ou, mais provavelmente, por questões teológicas, decidiram suprimir esta informação. O Jesus desses evangelhos era o divino Filho de Deus, ascendido dos céus, e qualquer ligação mundana e sexual a uma mulher mortal seria inconcebível. Fecha aspas, opinou o historiador. Lembrando que nós tivemos como fonte para essa matéria o site Aventuras da História, que pode ser encontrado através do endereço www.aventurasdahistoria.uol.com.br. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. E antes de eu encerrar, eu gostaria de dizer que aqui na descrição desse mesmo vídeo eu estou deixando o link com a playlist completa do Vídeo Mistério para que vocês possam acompanhar os outros episódios. Esses que, por sinal, nós já estamos apresentando aqui no canal
desde 2016. Tem muita coisa a respeito de ufologia, lugares mal assombrados e mistérios, como o próprio nome da série já diz, que são mal explicados ou mesmo que nunca foram desvendados através do tempo. É isso aí, meus amigos. Eu espero que tenham gostado do vídeo de hoje. No entanto, não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o seu joinha e participar nos comentários. E para receber nossas novidades, acione a campainha de notificações, que está ali, bem ao lado do botão de inscritos. Um grande abraço e até breve!